Ganhou espaço, deu toque pro Igor Serrote. A bola vem no costado do Diego Costa. Tentou o um toque, agora o Davi deu um rapa nele. E o Diego não gostou, porque também o Davi veixo ganhou espaço, deu toque pro Igor Serrote. A bola vem no costado do Diego Costa. Tentou o um toque, agora o Davi deu um rapa nele. E o Diego não gostou, porque também o Davi veixo.